a Gorete. Estou indo embora agora, por favor não demora, porque homem não chora. Eita, sujeira, não é besta, égua. Alô? Sou eu, mulher Gorete. E tu, como é que tá o Clefs? Melhorou? Não? Mulher, eu te disse! Esse negócio de alô, doutor, não vai resolver nada. Eu tô te dizendo, mulher. Sim, mulher. Deixa eu te falar. Tu olhou a revista Veja hoje? Fia, quando eu abri, chega fedeu. O povo tá roubando nós é tudo, mulher. Tão roubando até aquele ministro tá pelo meio. É tanto dinheiro que eu não sei nem contar. É um monte de zero, um atrás do outro. Uhum. Mulher, tô te falando. Ó, eu só sei que eu vou votar na mudança. Tu também vai? Arrasou, filha. Arrasou mesmo. Gorete! Mulher, depois eu te ligo e depois eu falo contigo, que a patroa tá chamando aqui. Tchau, mulher. Eita, minha sujeira. Essa sujeira vai acabar.